Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque vamos indo bem, graças a Deus. Eu venho aqui porque já de sempre, quando eu faço os meus vídeos, eu não apareço aqui. Só apareço no canal de. Não no canal. Ao domingo, com minha irmã. Então, eu resolvi vir aqui para agradecer a todos que estão a comentar. E a desejar as melhoras de minha cunhada Paula. Agradeço muito do fundo do coração. Vocês todos, quase todos os que estão comentando, estão falando nela, que estão desejando as melhoras e estão a rezar para ela. E agradeço muito a vocês. Em segundo lugar, é que quero agradecer por todos os comentários e os likes que estão a dar aqui no meu canal. Que são muito e eu fico muito feliz. Ok? Muito obrigada a vocês todos. Eu hoje vim fazer almoço e eu comprei logo de manhã um bocado de atum fresco. Só como sabem, o homem de peixe passa aqui na minha rua, aqui à porta. Então resolvi comprar um bocado de atum fresco, que a gente diz que é albacora. E hoje resolvi fazer um guisado com as barriguinhas do albacora, que é um peixinho muito gordo, é muito bom para guisar. Mas eu estou fazendo um pouco mais acrescentado, porque vai crescer peixe e batatas, e eu vou-me fazer uns pastéis amanhã. Ok? E então é isso que eu vou fazer, e eu vou mostrar-vos como é que eu faço. Beijinhos para todos, com muito carinho. Ok? Bye-bye. Comprei este bocado de albacora. Eu gosto muito da parte da barriga, porque é mais gordinho. Que linda albacora. Eu vou fazer um guisadinho hoje, de albacora com batata. A gente diz albacora, então outros dizem que é atum fresco. Aqui está a barriguinha do albacora. Agora aqui de lombo, eu vou fazer uns bifes, que é para depois fritar. Aqui está o peixinho pronto, cortado em bifes. Aqui numa panela eu pus água e vou juntar sal. Vou cozer o albacora. É para fazer o guisado durante mais ou menos 2 a 3 minutos e deixar aqui na água um bocado, talvez umas 2 horas, porque ainda é cedo, são 9 horas. Que é para ele ficar temperado. Quando eu faço algum guisado, eu gosto sempre de levantar a fervura primeiro ao peixe, ou à albacora principalmente. Agora vai cozer aqui mais ou menos uns 3 minutos e eu vou-lhe deixar na água mais ou menos umas 2 horas, como eu já disse. Ok? E depois eu mostro. Agora aqui eu tenho alho, vou usar uns dentinhos de alho, cebola. Fui apanhar ali ao quintal cebola verde, salsa, tenho azeite, um tomate, cloró, pimenta da terra, polpa de tomate. Um pouco de sal e vinho branco. Depois falta mais alguma coisa e digo. Ok? Quando eu puser na panela, eu vou dizendo mais ou menos a quantidade que eu vou usar para aqui. Mas é assim. Se fizerem a receita mais pequena, ou a receita maior, põe um pouco de tudo a seu gosto. Ok? O peixinho está pronto. Agora vou tirar daqui da água. Eu não aproveito essa água, eu ponho fora. Já piquei a salsa, a cebola verde, piquei o tomate. Quem quiser tirar as peles e as pevites, pode fazer. Para mim não me faz diferença. Eu tirei as pevites o mais que pude, mas eu deixei a pele. Tenho a cebola picada, tenho aqui o alho
E aqui tem a batatinha. Aqui numa panela eu vou juntar azeite, mais ou menos umas 4 colheres de azeite. Vou juntar a cebola. O alho picado. Agora vou deixar agora tudo preto até a cebola ficar macia. Vou juntar também cebola verde. Se não tiver cebola verde, isso a cebola branca, não interessa. Have you been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone. Chef Manny plates amazing cataplanas and tapas, along with seafood straight from Gloucester's docks. They evolve your bar favorites, too. From burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorian flair. Enjoy international wines, local beers and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorian. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorian, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azorianrestaurant.com or call 978-283-5500. Quem não gostar de tomate, isso a culpa de tomate, como a gente diz no estrangeiro, primeira peste. Vou juntar agora aqui uma colher de massa de pimentão. Quem não tiver isso a colorar, nem graça. Uma colher pimenta da terra, e mais ou menos 3 colheres de polpa de tomate. Vou juntar aqui também um pouco de colorá. Eu gosto muito desse colorá, muito brilhante. Vou juntar um pouco de umbrão. Não precisa não. Os tomates já ácidos. É o que eu quero dizer. Agora aqui vou juntar a batata. E vou juntar água.
Vou juntar um pouco de sal. Eu não junto muito sal porque o peixe já está temperado. Eu vou-me agora deixar a batata cozer. Quando ela estiver quase cozida, é que eu vou juntar o peixe porque ele já está meio cozido. Ok? A salsa. Eu não pus a salsa ainda, porque eu gosto de pôr mais no fim. A batata está quase cozida. Eu vou juntar agora o peixe. Pronto. Vou juntar mais um pouco de água. Está pronto. Eu vou juntar também de vez a salsa. Agora, quando começar a ferver, vamos tirar tudo. Agora eu vou acabar de cozer. Convém retificar, depois de ferver um pouco, o sal se está bom ou se precisa mais. Okay? Pronto, agora eu vou provar. Como está de sal. Vou pôr mais um pouco. Muito bom. Pronto. Acabar de fazer e depois eu mostro. O guisado está pronto, agora vou tirar para os pratos. Aqui está o nosso guisado de atum fresco e o albacora. Peixinho fresquinho com sola. Tenho aqui limão para espremer. Eu não tenho limas, que eu gosto de limas, mas já não há. Tenho aqui pão de milho. E agora... O marido não sei o que é que vai beber. Ok? Agora espero que façam e que gostem. Beijinhos para todos com muito carinho. Ok? Bye bye.